Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a mais um vídeo aqui no Diário Planinauta e hoje mais um vídeo de montagem de Commander. Hoje nós temos aí o Commander de Arcades, o estrategista que o nosso amigo Fireblast, apoiador do Diário Planinauta lá na Twitch, pediu pra gente montar. Só que hoje nosso desafio vai ser muito grande, galera. Normalmente o Arcades, ele é um comandante que a galera curte montar tribal de barreiras. Ele é Bunt, né? Azul, branco e verde. E a galera monta tribal de barreiras por conta da habilidade dele de fazer com que as barreiras possam atacar e suas criaturas causam dano conforme a resistência, não o poder. Mas Fireblast é diferentão e ele quer fazer um Arcades Stax. E ainda por cima, budget. Então vocês já viram que o desafio de hoje vai ser grande. Mas antes de começar, antes de eu ir para essa montagem desse Commander, queria lembrar vocês que essa nossa nova programação de montagem de Commander é patrocinada pelos nossos parceiros aqui da Liga Magic. Sim, aqui embaixo, Liga Magic, que é o site aí que a gente sempre usa nas nossas lives, nossa montagem de Commander. O maior marketplace, né, do Brasil é a Liga Magic. Não tem como você hoje pesquisar valores de cartas, as melhores lojas estão lá na Liga. Então você consegue montar seus decks aí, pesquisar suas cartas sempre por lá. Sabendo os melhores preços e as melhores lojas. Se vocês utilizarem o cupom Planinauta na finalização da compra de vocês, vocês dobram a quantidade de cupons que vocês ganham. Gente, todos os meses a Liga Magic faz sorteio, seja de bundle, seja de Commander, todo mês tem sorteio na Liga Magic e a cada 100 reais em compras vocês ganham um cupom para participar desse sorteio. E aí se vocês finalizam a compra com o cupom Planinauta, vocês dobram as chances de ganhar esse sorteio. Mas vamos lá, pra gente começar aqui, tá, galera? O que é Stax? Stax é uma mecânica, é uma estratégia de jogo que você visa privar seus oponentes de recursos. Magic é recurso, é carta na mão, é comprar carta, é ter criatura na mesa, é fazer mana, tudo é sobre recurso no Magic. Se você não deixa os terrenos dos seus oponentes desvirarem, se você faz as criaturas entrarem viradas, se você faz com que artefatos, criaturas, entre outras permanentes, não possam ativar a habilidade, você está negando recurso. Se você bloqueia a compra dos seus oponentes, você nega recurso. Isso é Stax. Principalmente quando você proíbe os seus oponentes de fazerem recursos, né? Só que a gente tem aqui a peculiaridade do deck do Fireblast, que a gente tem um budget de 400 reais. E eu vou mostrar para vocês agora uma lista que representa um pouco do que é Stax. A gente tem aqui um primer de decks Stax, que inclusive eu vou deixar até o link para você, jogador, jogadora mau caráter, que quer montar um Commander nesse estilo, com essa estratégia. Você vai ter aqui algumas das melhores cartas para você colocar nesse tipo de Commander. Então eu vou deixar o link aí na descrição, se vocês quiserem ver a lista completa. Mas a gente tem duas cartas aqui, que elas são muito significativas, né? Que é o Static Orb e o Winter Orb. Se a gente for dar uma olhada lá no preço da Liga Magic, apesar do Winter Orb, por exemplo, ter vários prints, então é uma carta muito printada, mas é uma carta de power level muito alto. Então você vê que nas últimas edições que a gente teve aí, ela tá custando aí no mínimo, pelo menos uns 50, 60, 70 reais. Enquanto a Orb Estática, né, que até um pouco do nome Stax, Static, ela já não tem tantos prints assim, né, só um pouco menos, e ela tá pelo mesmo valor praticamente, 60, 70 reais, 80. Então para vocês conseguirem essas duas cartas são cartas muito boas. A Winter Orb, enquanto ela estiver desvirada, os jogadores não conseguem desvirar mais do que um terreno na sua fase de desvirar os terrenos, né? Então você já vê, se você não desvira terreno, você não tem mana. Se você não tem mana, você não faz mágica. E a Orb Estática, os jogadores não podem desvirar mais do que duas permanentes. E aí, meu amigo, você não desvira terreno, você não desvira artefato, você não desvira criatura, só pode virar duas delas e aí você não joga. Então vocês entenderam o quão chato é essa estratégia. Porém, se a gente for parar para analisar o budget do nosso amigo Fireblast, 400 reais, só essas duas cartas, elas pegariam aí um terço desse budget, né? Você conseguiria pegar essas duas aí, sei lá, entre 120 a 150 reais por um bom preço, né? Talvez vocês até acabassem encontrando, no fim das contas, até por mais, mas 150 reais para gastar em duas cartas, na minha opinião, é muito caro. Então, o que eu fiz foi sugerir pro Fireblast, e é o que eu sugiro pra vocês. Se vocês pensam em montar qualquer tipo de Commander nessa estratégia de Stax e vocês não querem gastar muito, deem um passinho pra trás, cortem o S e fiquem com o Tex. E aí é onde eu amo, né? Pra quem me acompanha há um tempo sabe o quão eu sou apaixonado pela estratégia do Tex. O Tex, um pouquinho diferente do Stax, ele permite que os jogadores eles joguem, tá? É, só que ele vai te taxar, é por isso o nome. Tudo que você vai fazer vai ser cobrado. Então, ele vai te atrasar muito, vai fazer seus terrenos, suas criaturas entrarem virados, vai fazer você ter que pagar mana extra pra comprar carta, ou você só vai poder comprar uma carta por turno, vai fazer você pagar mana extra pra fazer mágica. Se quiser te atacar, vai ter que pagar mana extra também. Se quiser fazer algum tipo de mágica, vai ter que pagar vida. Então, tudo é taxado num deck de Tex. E aí, trazendo um pouco mais esse deck pro Tex, um pouco de Stax e Tex, a gente chegou a uma lista, que é o que eu vou mostrar pra vocês agora, que é uma lista que, final, que eu cheguei pro... junto até mesmo com o Fireblast, né? Que a gente acredita que esse deck vai ficar ali num power level mediano. Não é um deck que você vai entrar em um playgroup ultra hard e achar que seus amigos com power level 8, 9, 10 vai bater de frente, não vai. Mas é um deck que eu acho que você pode se divertir bastante. Tem algumas cartas muito baratas, tem umas cartas muito divertidas e tem outras cartas aí que são peças que são caras, mas podem ser facilmente substituídas. Nesse caso aqui, a gente tá vendo que o budget do nosso amigo Fireblast passou, né? Tá 586. Porém, a gente tem algumas cartas chaves, né, que estão bem carinhas, que o Fireblast já tem. Então, isso facilita. E é muito bom, né, você já ter, ir guardando na sua pool aí sempre. Se você é um jogador de Commander, uma jogadora de Commander e gosta de montar vários decks, tenha em mente que é sempre bom você guardar aquela cartinha que é staple do formato. Quer ver um exemplo muito bom aqui? Encantamento, custo 3, estudo rístico. Quem não conhece Estudo Rístico? O Estudo Rístico hoje tá R$90, galera. E ele só tende, o preço dele só tende a subir. Ele ganhou um reprint há pouco tempo, mas o preço dessa carta ela só tende a subir, porque é uma carta que demanda muito, assim, tem muita procura por ela. É uma carta que joga tanto em Commander de power level mais alto, mas também em Commander de power level um pouco mais baixo. Se você tem essa carta na sua pool, você vai botar ela em qualquer deck seu que tem azul. Ela é muito boa. Toda vez que o oponente conjurar uma mágica, se ele não pagar um, você compra uma carta. É o que a gente quer no Commander, comprar carta. E falando nisso, a gente vai para o subtema, porque o Arcades ele tem o seguinte: toda vez que uma criatura com um defensor entrar em campo de batalha, sob seu controle, você compra uma carta. Então, se o Arcades estiver na mesa, se fizer uma barreira, você compra uma carta. Isso por si só, você já vem com um comandante com uma mecânica embutida de dar draw. Isso é muito importante. Então, a gente não poderia... a gente não poderia simplesmente deixar de lado esse power level, né? Essa mecânica forte do comandante de comprar carta. Então, o que a gente tem como subtema? Barreiras. Só que assim, as barreiras elas estão no deck basicamente pra comprar carta pra gente, né? Então ser uma mecânica aí de compra de carta pro deck. Tem muita barreira que a gente descobriu, cara, que gera mana, que é muito boa. E com algumas outras cartinhas ali até podem gerar vários combos legais. Mas, no último caso, obviamente, as barreiras vão acabar batendo nos seus oponentes e você vai ganhar o jogo. Então, é legal a gente ter... a gente sabe que o potencial máximo desse deck é o deck de barreiras, é o tribal de barreiras. Mas é muito legal você ter uma estratégia que às vezes mistura outras mecânicas. E eu sempre falo no Commander, galera, não existe certo ou errado. Até pode existir algumas coisas erradas, né? Mas é muito raro. O certo mesmo é você deixar a sua criatividade fluir e dentro daquilo você montar aquilo que você quer. Por isso eu gostei muito desse desafio. Então a gente vai começar. Eu não vou passar por todas as cartas, galera, mas eu vou passar por uma ideia de cards. Por exemplo, a gente vai ter aqui no começo muitas barreiras, principalmente barreiras que geram mana. Então, tem barreiras que são extremamente baratas, barreiras que, por si só, quando entra em campo, já compram cards. Então, é muito bom. Pensa aí nessas barreiras que vão te dar... Sabe, você poderia, por exemplo, botar aquela barreira custo 2, 0,5, barreira. Conta história. Você poderia botar isso no seu deck? Poderia, inclusive, eu faria até um deck um pouco mais budget com isso. Mas, pro nosso caso... essa barreira não vai agregar valor nenhum ao nosso deck, à nossa estratégia. Então, a gente vê aqui que tem várias barreiras que todas elas fazem alguma coisa. Entendeu? Isso é muito importante pro nosso deck. E aí, cara, uma barreira aí que é sensacional, e aí eu digo que ela vai entrar nesse deck, não importa a estratégia, é o Sunscape Familiar, custo 2/03. As mágicas azuis e verdes que você conjura custam 1 a menos. Você tá aí diminuindo o custo e é como se fosse um ramp para você. Então o Sunscape é muito bom. Tá aqui outra carta que, na minha opinião, é um staple do branco. Você está jogando com qualquer deck branco, você vai usar o Magistrado de Duranite. Ah, Thiago, tá R$30. Beleza. É, se seu deck não for um power level alto, se você não quer ter um power level alto, não tem necessidade de usar ele. Mas saiba que ele é uma carta muito forte. Simplesmente porque os seus oponentes não podem conjurar mágica de nenhum lugar além da própria mão. Sabe de onde você conjura o comandante? Da zona de comando, não é da mão. Isso quer dizer que enquanto o magistrado estiver em campo, seus oponentes não vão conjurar o comandante dele. O que, que é isso? Isso é um Stax. Querendo ou não, Stax, barra Tex. Na minha opinião, é até um Stax, porque você não taxa o oponente para fazer o comandante, você proíbe. Então, se você não deixa ele fazer, para mim é um Stax. É, e fora que, né, obviamente, todas as cartas que tem a resistência maior do que o poder são sempre interessantes pro nosso deck. Aqui eu quero dar um destaque pra Tetsuko. A Tetsuko, ela vai ser uma criatura que também vai entrar no deck tribal de barreiras. As criaturas que você controla com poder ou resistência igual ou inferior a 1 não podem ser bloqueadas. Olha esse combo. Todas as barreiras, ou praticamente todas as barreiras, têm poder 1 ou 0. Ou seja, nenhuma delas pode ser bloqueada se a Tetsuko estiver na mesa. Só que as barreiras não vão bater com ataque, vão bater com a resistência. Então você vai estar batendo 5 sem poder ser bloqueado, 4 sem poder ser bloqueado, 3 sem poder ser bloqueado, e por aí vai, vocês entenderam. E até por isso também que a gente bota um escudeiro robusto, que é para aumentar a resistência das suas barreiras, elas baterem mais forte ainda. Seguindo em frente, tem obviamente várias outras barreiras aqui que são gigantescas e tem algum tipo de habilidade boa. Mentor dos humildes. Essa é uma carta que eu costumo gostar de colocar em decks meus de criatura e de criaturas com poderes baixos, né? Então toda vez que você fizer uma criatura com poder 2 ou menos, toda vez que entrar em campo de batalha, no caso, né, você não precisa nem conjurar, se entrar em campo de batalha de alguma forma, você pode pagar 1, e aí se você fizer, você compra uma carta. Então você tá pagando 1 a mais, mas para comprar uma carta, tranquilo, normal. Não é uma carta que ele tenha sinergia nem de stacks, nem de techs, nem de barreiras, mas tem a sinergia com o baralho como um todo e é draw. Importante, você pode deixar ela no deck, pode tirar, mas se tirar, pense em uma outra forma de você comprar carta. Anjo estoico, essa carta é muito boa, também é a mesma coisa, não tem habilidade com barreiras, mas ela, além de ter vigilância, então ela não precisa virar para atacar, isso é importante quando você tem um deck de stacks, você não quer virar suas permanentes. Os jogadores não podem desvirar mais do que uma criatura no seu untap phase, ela é uma carta de stacks. Então, ela não vai permitir que os oponentes desvirem mais do que uma criatura, né? Todos os jogadores, no caso você também, mas você tendo ali as criaturas com vigilância, ela mesma, né? Você acaba não precisando virar suas criaturas para bater. E você vai ter outras formas de desvirar suas criaturas, tá? Eu vou falar isso um pouco mais pra frente. Todo deck de stacks tem que ser assim, tá, guys? Se você for montar um deck de stacks onde todos os jogadores não podem desvirar permanentes, você tem que pensar em como você vai desvirar as suas permanentes, né? Seja com uma mágica, seja com uma permanente que faz você desvirar, você tem que poder desvirar suas permanentes, isso é importante. O Luxodonte Gatekeeper é meio idiota, né? As criaturas, artefatos, terrenos entram em campo de batalha virado, então não tem muito o que falar, eu amo essa carta, e as pessoas que jogam contra mim odeiam essa carta. O Sidar, ele também é uma carta legal, as criaturas sem voar, nem alcance que os oponentes controlam, não podem bloquear criaturas com poder igual a Inferior a 2. É basicamente uma segunda Tetsuko, né? Então, forma de você ter aí causar dano sem seus oponentes poderem responder. E aí, isso aqui pra mim cara, se você vai montar um deck de stacks e tem branco, você bota o Marble Titan. Criaturas com poder 3 ou menos não desviram durante a etapa dos seus controladores de desvirar. Isso vai afetar nosso deck absurdamente, e é por isso que a gente tem que ter uma estratégia para desvirar nossas criaturas. Só que, em compensação, isso também vai afetar muito seus oponentes, principalmente no early e mid game, né? Imagina aquelas criaturas que entram para gerar mana e tudo mais. E aqui tem um cara que tá com um preço muito salgado, mas nosso amigo Fireblast já tem, então esse preço a gente basicamente abate desse valor final, por isso que eu falei que passou um pouco ali, mas o Fireblast tem várias cartas que ele já tem, como essa carta, o próprio Ristic Study, né? Estudo Rístico. Cara, essa carta é maravilhosa, porque essa carta ela vai em qualquer deck de Commander. Ela é custo 5, incolor, né? 4/4, e toda vez que seus oponentes conjuram uma instantânea ou feitiço, eles podem pagar 2. 2 parece pouco, mas não é. Se eles não pagarem, você pode copiar e escolher novos alvos. Cara, o Wandering Archaic é absurdo se você conseguir fazer ele entrar na mesa e ainda der uma proteção pra ele. Cara, ele fica fantástico, sabe? Eu tô doido pra pegar essa cartinha, tá um precinho alto, eu acho que essa carta só vai aumentar de preço. Então, se vocês quiserem garantir essa carta, já procurem logo essa carta, porque pra Commander, pra mim, ela vai ser uma carta muito chave de Commander. E aí tem várias outras cartas que entram que depois vocês podem analisar com calma pela lista que eu vou deixar na descrição, mas que acho que não cabe muito. É base de criaturas, e a gente tem uma base muito boa de 29 criaturas, é uma base muito boa. Aqui, kit básico de ramp, eu gosto muito de ramp de custo 2. Lembrando, galera, ramp não é você pegar terreno e botar na sua mão. Isso garante você que você não perca land drop, ou seja, fazer terreno todo turno. O ramp é quando você acelera os seus terrenos e você está sempre um turno à frente. Então, turno 2, eu faço um busca longínqua, procuro por um terreno e boto em campo de batalha. No turno 3, quando eu fizer o meu terceiro terreno, eu já vou ter 4 na mesa. Então, no turno 3, eu tenho 4 terrenos. Isso é ramp. Busca longínqua faz isso, é muito bom. Crescimento exuberante, cultivar, que vai botar um em campo outro na sua mão. Então, tem vários desse tipo que são muito importantes. Fora que a gente tem várias criaturas que rampam também, beleza? Agora, proteção. Gente, eu sempre falo, já falei isso no outro vídeo da Ayula. Inclusive, se vocês não viram nossa análise do Commander de Ayula, a rainha entre os ursos, né? Um tribal de ursos, tem aí no canal também, dê uma olhadinha lá depois. Cara, se você tá jogando de verde, é um deck de criaturas. Intervenção Heroica é uma das melhores cartas pra você botar no deck. Tanto que não é à toa que tá num precinho bem alto também, R$35, mas é uma carta muito importante, tá? Nós temos aqui também várias globais e várias remoções pontuais. Fera Interior vai destruir uma permanente. Ah, você vai botar uma besta 3/3 pro oponente? Cara, que você vai destruir uma permanente. É a permanente do oponente que ganha jogo, é a permanente do oponente que tá te prejudicando. Fera Interior e o Presente Generoso são duas cartas que, cara, acho que todo deck verde e branco tem que ter. E como esse deck tem verde e branco, a gente leva as duas. Matar os fortes, maravilhosa. Cada jogador escolhe qualquer número de criaturas que ele controla com poder total, com poder igual ou inferior a 4, e em seguida sacrifica todas as outras. Então, tipo, você tem várias criaturas de poder 0. Você soma os poderes das suas criaturas e fica com todas as suas criaturas, enquanto seus oponentes sacrificam tudo. Muito bom pra esse deck. Portão da Guerra eu acho interessante. É uma carta que vai fazer você pegar uma permanente de custo X ou menor e botar em jogo. Então, é praticamente um tutor que já bota em campo de batalha. Derrubar os poderosos, destruir todas as criaturas com poder maior que a criatura alvo. Então você, sei lá, sua criatura, você tá só com criatura de custo 0. Você dá alvo na sua criatura custo 0, destrói todas as criaturas que tem poder, poder, né? 1 ou mais, então destrói tudo. É uma global maravilhosa. Cada criatura causa seu próprio poder. Essas globais, elas são muito específicas pra esse tipo de deck. Então vale muito a pena. Anoitecer, a mesma coisa. Destrua todas as criaturas com poder igual ou inferior a 3, ou superior a 3. E aí depois você pode devolver as criaturas com poder igual ou inferior a 2 do cemitério pra sua mão, sabe? É recursão. É global e depois uma recursão. E aqui, artefato, eu queria chamar muita atenção de vocês, tá? Thiago, não tá usando sinete. Thiago, não tá usando só ring. Que Commander é esse? Gente, novamente, não existe certo ou errado no Commander. Existe, mas vamos deixar o entre parênteses pra lá. Gente, você não é obrigado a botar só o ring em todo Commander. Você não é obrigado a botar sinete em todo Commander. E aqui que tá o pulo do gato. Por quê? Porque, ó, a gente vai colocar a Pedra da Submissão, né? As criaturas com poder igual ou superior a 2 não desviram durante a etapa de desvirar dos seus comandantes. Então, é uma carta muito boa, porque ela é aquele... Aquela peça de Stax. Aquela peça de Stax que a gente quer, mas por um preço muito honesto. Então, tá lá. Criaturas com poder 3 ou maior não desviram. E aí, isso basicamente não vai te afetar. Praticamente, né? Pouquíssimas criaturas suas vão ser afetadas por ela. Você tem o Dumping Matrix, matriz amortecedora. Habilidades ativadas de artefatos e criaturas não podem ser ativadas a menos habilidade mana. É isso. É isso. Uma cartinha super barata. E a matriz de armazenagem. Enquanto ela estiver desvirada, cada jogador escolhe artefato, criatura ou terreno durante sua etapa de desvirar. E aquele jogador só pode desvirar As permanentes do tipo escolhido. É isso. Isso que eu digo que é um Stax on a budget. Então, você está escolhendo peças que são mais fracas. Inclusive, eu acho que até são peças que entrariam também num deck mais caro, tá? Você botaria as outras peças junto com essas também. Você tornaria seu deck um pouco mais consistente. Mas não podendo colocar aquelas peças mais caras, essas aqui são maravilhosas. E aí, por que, Thiago, que a gente não vai usar os artefatos? Cadê isso aqui? Cara, Stone Silence ou Silêncio Pétreo ou qualquer outro tipo de permanente sua que faz com que as habilidades de artefatos não possam ser ativadas, você com certeza vai quebrar demais o plano de jogo dos seus oponentes. Por quê? Porque todo deck tem Sinete, todo deck tem Sol Ring, todo deck tem algum artefato que faz alguma habilidade boa. Então, quanto mais cartas desse tipo a gente vai querer no nosso deck, menos artefatos que tem habilidade a gente vai querer no nosso deck, entendeu? Então é basicamente isso. E aí, cara, encantamento, eu basicamente amo deck de encantamento, tem muita coisa boa como obediência cega, os artefatos e criaturas oponentes entram em campo de batalha virado, e ainda tem o extorquir, né? Toda vez que você conjurar uma mágica, você pode pagar um preto ou uma branca. E aqui, gente, atenção, esse texto aqui é um texto de regra. Não é porque a carta tem ali o símbolo preto no texto de regra que ela não pode ser usada nesse deck. Pode sim, qualquer deck com branco, mesmo que não tenha preto, pode usar obediência cega. É uma dúvida que surge direto entre as pessoas, tá? Direto. O estudo risco a gente já viu, né? E outra carta que eu quero chamar a atenção. High Alert. A High Alert. Alerta Máximo. Quando eu vi essa carta pela primeira vez, eu falei, putz, eu não sei se eu vou querer colocar essa carta, né? Cada criatura que você controla causa dano de combate com a sua resistência ao invés do poder. E cada criatura que for barreira pode atacar, né? Cada criatura que tiver defensor pode atacar como se não tivesse. É a mesma coisa que o comandante faz, porque eu vou querer o High Alert na mesa. E aí, tem duas coisinhas. Primeiro, eu já falei essa palavra e vou repetir. Consistência. Nem sempre o seu comandante vai estar na mesa. E se você tiver um High Alert na mesa, às vezes é mais difícil remover encantamento do que criatura. Então você vai ter a mesma habilidade do seu comandante na mesa, consistência. E aí o pulo do gato, custo 4, desvira a criatura alvo. E aí sabe aquele problema lá? Tá, essa outra permanente minha tá afetando essa aqui e aí tá dando problema pra mim também? Não. Com o Alerta Máximo você desvira a sua criatura e aí você pode ficar taxando seus amigos, estacando seus amigos sem problema. Prisão fantasmagórica, aqui a gente poderia usar uma propaganda também, e aí seria mais consistência, né? Porque se os oponentes te atacarem, tem que pagar 2 pra cada criatura, já dificulta aí. Regra de lei não deixa nenhum jogador conjurar mais de uma mágica por turno, isso é muito bom também pra equilibrar jogos, às vezes tem algum país que tá comprando muita carta, tá rampando muito, tá fazendo muita mágica, e aí você dá aquele regra de lei e tudo fica de boinha. Águas crescentes, é isso? Águas crescentes. Os terrenos não desviram durante a etapa de desvirar dos controladores. No começo de cada upkeep de cada jogador, aquele jogador desvira um terreno que ele controla. Stacks, perfeito, é isso que a gente quer. Artefatos, criaturas e terrenos que seus oponentes controlam entre jogo virado. Kismet, mesma coisa. Todas as criaturas, terrenos e artefatos entre jogo virado. Percepção temporal não está dentro do da nossa estratégia, mas isso aqui pra mim é uma carta fantástica que também, novamente, atentem-se a essa cartinha. Ela hoje tá 8,49. Eu não acho que ela vai ficar tão mais cara do que ela é, pelo custo dela, eu acho que ela é uma carta, se eu não me engano, tem um reprint bem bacana, apesar de ter saído só em M21, mas acho que ela veio com outras alternativas aí. Mas, cara, toda vez que você comprar uma carta, além da primeira que você compra em cada turno, na etapa de compra, você compra uma a mais. Então, sabe aqueles suas barreiras que entram em campo e compram uma carta? Vão comprar 2. Aí, se você tiver o comandante na mesa, você faz uma barreira, você vai comprar 2. Então, você vai dobrar aí a quantidade de cartas que você tá comprando. E, gente, comprar carta no Commander é muito importante. Então, se você tem um deck azul aí, Percepção Temporal de Teferi é uma dica muito boa pro seu deck. É uma carta até budget hoje, né? Menos de 10 reais. E que vai te dobrar aí as suas compras, é muito boa. Projeto Guardião pra comprar carta também. E Esfera pra te proteger. Lembrando, galera, não vou passar carta a carta. Eu acho que esse deck aqui é muito mais sobre a ideologia do deck do que sobre lista. Então, se vocês conseguirem entender a ideologia do deck, pra mim já tá muito bom, tá? Terreno a gente não costuma falar muito, porque, como eu falo, cara, terreno é uma coisa que é, ao mesmo tempo, muito pessoal e muito básico, né? Com perdão da palavra, terreno básico. Mas tem algumas coisas aqui que eu acho que não pode deixar de ter, né? Eu acho que Torre do Comando, obviamente, com um deck de 3 cores é obrigatória. Território dos Necrófagos, gente, é pra mim uma das cartas que eu boto em todo o Commander. Se sacrificar ele, pagar dois sacrificais a todos os cemitérios, você tem que ter hate de cemitério em todos os decks de Commander. Mas nem sempre você vai ter as cores pro hate de cemitério. Ou nem sempre você vai ter acesso às melhores cartas pra hate de cemitério. Território dos Necrófagos é isso, é o que você quer, entendeu? Então tem aí uma base de mana bem budgetzinha, a carta mais cara é Passagem Fabulosa, R$25. Temos aí o boss da Patrasol também um pouquinho caro. Ah não, tem uma Ponte do Interior, caraca, isso aqui, inclusive, meu Deus, por que isso tá esse preço todo? Mas deve ser por causa do Pioneiro, desses outros formatos aí, né? Mas enfim, galera, eu espero muito que vocês tenham curtido esse deck. Pra mim foi um grande desafio. Lembrando que eu montei esse deck junto com a galera lá da Twitch. Então, se você ainda não tá seguindo a gente na twitch.tv/Diário Planinauta, siga a gente lá. E toda terça-feira nós temos o programa de montagem ou análise de Commander dos inscritos, tá? E aí, se você não é inscrito do canal, mas quer ter uma análise de Commander, tem como você resgatar pontos no canal pra ter essa análise. E se você quiser votar em qual vai ser o nosso próximo Commander, fique ligado nas redes sociais do Diário Planinauta, principalmente Instagram e Twitter, que a gente sempre posta lá quais vão ser os decks que vão ser votados para a próxima edição. Então, os links estão aí na descrição. E lembrando mais uma vez, a gente está fazendo esse programa aqui para vocês em parceria com os nossos amigos da Liga Magic. Sem eles, a gente não estaria fazendo um trabalho tão legal, tão bacana como esse. Acho que é uma motivação até maior para mim para produzir esse tipo de conteúdo. Se vocês forem fazer compras, galera, façam pela Liga Magic. Vejam, analisem. Cara, quero montar um Commander novo. Cara, analise os valores, os preços das cartas na Liga primeiro, antes de sair gastando dinheiro, pelo amor de Deus. E aí, se você achar bom, cara, bota no teu carrinho, tem como você comprar por lista aqui, então não precisa comprar o deck todo. Pode... Ah, Thiago, eu tenho metade desse deck, quero comprar outra metade. Compra pela lista, e aí você vê as lojas com os melhores fretes, e aí quando for finalizar, coloca lá Planinauta, que você vai estar garantido aí o dobro de cupons para os sorteios da Liga Magic. Tem alguma sugestão, alguma coisa não ficou claro, alguma dúvida? Deixa nos comentários, vamos trocar uma ideia sobre isso. Se você chegou até aqui o vídeo até agora e ainda não é inscrito no canal, ainda não deixou seu like, peço humildemente para inscrever-se ou deixar o like. Eu tô tentando voltar agora a produzir mais conteúdo aqui no YouTube e nosso alcance está muito baixo. Eu espero muito que a gente possa melhorar isso, aumentar nos próximos dias. E quanto mais vocês curtirem, compartilharem, comentarem, mais vocês vão me ajudar nisso. Então, muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Ó, um grande beijo no seu coração e até o próximo. Valeu!